identified. Maybe the Devonda Max. Quem é você? Como entrou aqui? Eu preciso ver o Carl. O Carl não pode receber ninguém. Você precisa sair. Por favor. Eu preciso vê-lo. Ele tá fraco. Eu não sei se ele vai poder falar com você. Marcos, estava esperando você. Eu senti tanto sua falta, Carl. Não sabe quanto eu senti sua falta. O que houve, Marcos? Eu só queria que meu povo fosse livre, mas... em vez disso, eu levei todos eles ao desastre. Carl, estou tentando achar respostas, mas... tudo ao redor está desmoronando. O medo é que rege o mundo, Marcos. Medo dos outros. Medo do futuro. É como eu, velho demais. Chegou a hora de acabar. Eu não quero ver sangue. Não importa qual cor. Mas não posso deixá-los matar meu povo. Eu preciso tomar uma decisão que vai afetar milhões de vidas. E eu tô dizendo, eu não sei o que fazer. Você é meu filho, Marcos. Nosso sangue não é da mesma cor. Mas sei que há parte de mim em você. Quando o mundo sucumbir às trevas, alguns homens terão a coragem de salvá-lo. Você é um desses homens. Enfrente o abismo. Mas não o deixe consumir você. Connor anterior falhou na missão. Agora você vai substituí-lo. Já sabe o que deve fazer, não sabe? Destruir a liderança dos divergentes. Vá, Connor. Não me decepcione. Eu vim dizer adeus, Tenente. Sei que sou responsável pelo que aconteceu, Tenente. E quero que saiba que sinto muito. Eu sei que já disse isso, Tenente, mas não deveria beber. Isso vai matá-lo. Sabe, toda vez que você morreu e voltou, isso me lembrou Cole.
Eu daria tudo para ver ele de novo. Mas humanos não voltam. Eu entendo. Agora vá embora daqui. Vai, cumpre sua missão, já que é só o que importa. Vai embora! O povo está contando com você. Você é o único que pode nos liderar. Onde quer que precise ir, nós vamos seguir. Morreria se não fosse você. Graças a você, talvez eu veja nosso povo livre. Nós temos as nossas diferenças, mas eu sei que estamos lutando pela mesma coisa. Seja o que decidir, estou com você, Marcos. Qual é o status do seu sistema? Eu tô bem. A bala não atingiu os biocomponentes. Você podia ter morrido para me salvar, Marcos. Nosso povo vem em primeiro lugar. Nada mais importa. Quantos sobreviveram ao ataque? Talvez uns 100. Mais se contarmos os que se escondem pela cidade. Se você não ativasse a bomba, estaríamos mortos. Eles dizem que não querem correr riscos com os divergentes. Por isso estão reunindo nosso povo e levando para os campos. Para desativá-los. Em poucas horas, nós seremos os únicos vivos. Daqui a pouco, isso já acabou. Vamos mudar o mundo ou o mundo vai nos destruir.
Você tem que fazer uma escolha, Marcos. O que você escolher, nós vamos seguir. Eu te amo, Marcos. Os humanos tomaram a decisão de exterminar todos nós. Nosso povo está confinado em campos agora mesmo, sendo destruído. Chegou a hora de fazermos escolhas. E elas podem muito bem determinar o futuro do nosso povo. Mas se eles querem guerra, é o que terão. Nós vamos lutar para ser livres, e nós vamos vencer ou morrer. Estão prontos para vir comigo?